Hulk é um dos melhores jogadores do Campeonato Brasileiro. Desde que voltou a jogar aqui, pelo Atlético Mineiro, o jogador tá chamando a atenção e chegou a ser até cogitado na seleção brasileira. Só que o Hulk não se tornou esse monstro do futebol apenas agora. Na verdade, já tem um tempo que ele assusta as pessoas na Europa, por mais que alguns lances não tenham ficado tão famosos aqui no Brasil. Hoje você vai entender por que as pessoas lá fora ficaram tão assustadas com o futebol do Hulk. Então já deixe seu like e veja 10 vezes que o Hulk provou que não é humano. Vamos começar logo com um golaço. Se liga nessa bomba que o Hulk soltou de muito longe do gol adversário. Esse gol marcado pelo jogador, quando ele atuava pelo Porto, chamou atenção na época, porque se parece muito com aquele gol histórico que fez o Roberto Carlos contra a França. Mas acho que o chute do Hulk foi até mais forte. O goleiro até tenta pegar, mas simplesmente não consegue segurar a bola. 9. E falando em força, se liga nessa bomba que o cara soltou numa cobrança de falta na época em que jogava pelo Zenit da Rússia. A bola foi tão rápida que, mesmo sendo batida no lado do goleiro, ele não teve tempo de reagir e agarrar a bola. 8. E se você acha que é só com a bola parada que o Hulk acerta esses chutes, dá uma olhada nesse lance aqui. O brasileiro recebe a bola na direita do ataque e mete um chutaço com a perna esquerda. A câmera mal consegue acompanhar a bola. 7. Mas talvez o segredo desses gols fantásticos do Hulk não seja apenas a força, mas também a imprevisibilidade. Como assim? Olha esse lance. Hulk corta da direita para dentro. E me diz aí, qual jogador tentaria um chute nessa posição, sem um bom ângulo pro gol? Pois é, só o Hulk mesmo, que surpreendeu o goleiro e meteu um chute tão forte que ele nem conseguiu reagir. 6. E esse chute com a perna esquerda não funciona apenas quando o jogador tenta um chute cruzado. De um tempo para cá, se tornou comum os jogadores que atuam pelo lado do campo jogarem no lado contrário da sua perna boa para fazerem esses chutes cruzados. Com o Robin, por exemplo, que jogava na direita para conseguir cortar para dentro e chutar. Mas com o Hulk não tinha essa não. Dava para jogar na direita, na esquerda, em qualquer lugar. Se abrissem um espaço para ele chutar, era gol. 5. Aí você deve estar pensando, pô, mas o Hulk só faz esses golaços contra time fraco. Quero ver ele fazer contra um gigante da Europa. Então, se liga no que ele fez contra o Borussia Dortmund. Um chute magnífico praticamente do meio de campo e completamente indefensável. E falando em gol do meio de campo, se liga nesse golaço aqui. Pois é, dá pra dizer que o Hulk foi o sucessor do Roberto Carlos nessas cobranças de falta super fortes. E cara, nem dá pra dizer que foi falha do goleiro, ele fez o movimento certo, mas a bola veio com tanta força que ficou difícil defender o chute no meio do gol. 3. Na verdade, vários dos gols do Hulk são desse jeito, uma bola chutada no meio do gol, mas que vem com tanta força que acabam entrando. Se liga nesse gol aqui. O chute, teoricamente, veio numa posição fácil de defender, mas a bola vem com tanta velocidade que fica difícil até acompanhar o lance. Agora imagina o goleiro tentando reagir a um chute desses. É quase impossível. 2. Mas o homem não tem apenas força. A verdade é que ele bate muito bem na bola. Ao contrário do que muitos pensam, o Hulk não é daqueles jogadores que só fecham o olho e metem uma bomba pra frente. Quer uma prova disso? Dá uma olhada nesse gol aqui. Claro, ele precisou de força para acertar um chute desses, mas também foi necessário muita habilidade para acertar esse golaço. Que gol sensacional! 1. E para finalizar, vamos descobrir os segredos do artilheiro para mandar esses chutes tão fortes. Olha o que o cara fazia nos treinamentos do Zenit da Rússia. Os jogadores fazendo aquele treino de chute a gol, e até aí tudo normal. Até que chega o Hulk, olha o que o cara faz com a bola. Nem o próprio jogador acredita. E lembra do que eu falei de chutar no meio do gol? Então, até quando o Hulk acerta o goleiro em cheio, a bola acaba entrando. Olha o que aconteceu com o pobre goleiro do treino do Zenit. O cara foi parar no meio da rede. Aliás, ele até furou a rede com a força do chute. Tá, eu sei que isso tá parecendo exagero, né?
E na verdade é mesmo. Isso daí são apenas efeitos especiais, numa brincadeira do time russo, ressaltando a força do Hulk. Mas cara, não dá pra negar que o apelido é muito justo. A força que o atacante tem nas pernas para mandar essas bombas pro gol adversário é digno de um herói de quadrinhos mesmo. E aproveitando, pega esse bônus de algumas jogadas do craque aqui no Brasil. Há poucos dias atrás, o Atlético Mineiro jogou contra o Milionários, buscando uma vaga na Liberta. E o Hulk fez esse golaço aí de bicicleta, mostrando que às vezes não é força, mas jeito. Ali com a falta ele soltou pro Paulinho, golaço do Hulk! Golaço do Hulk! Gol! Ah, e vale mencionar que nesse jogo, ele ainda deu essa assistência animal pro Paulinho. Hulk ajeitou, pé esquerdo, levantamento, Paulinho de cabeça! Mesmo o Hulk já estando mais velho aqui no Brasil, com 36 anos, o cara não perdeu o jeito de bater falta. Olha esse golaço de falta, praticamente sem ângulo, no clássico contra o Cruzeiro. Uma obra de arte. Falando em clássico, Atlético Mineiro e Flamengo são dois rivais históricos no Brasil. E num jogo entre os dois times, válido pela Copa do Brasil, o Hulk aprontou essa daí pra cima do Mengão. Eram três grandes favoritos. Palmeiras, olha o Hulk por cobertura, Hulk bateu pro gol, Hulk bateu! Gol! O cara não consegue controlar a própria força, né? Até pra fazer um gol de cobertura ele mete uma bomba pra cima. Mas de qualquer forma, foi um belo gol. Logo quando chegou no Galo, a torcida já viu que o Hulk veio para fazer história no time mineiro. Olha o golaço que foi o segundo gol do craque pelo time. O Hulk tá correndo pro outro lado, Keno tocou pro Hulk, levou pro pé esquerdo, tocou! Gol! Golaço, golaço, golaço! E mais uma vez, o cara mostrou que às vezes é mais jeito do que força. Para terminar, se liga nesses dois golaços de falta do atacante no mesmo jogo. Batida, não tomou muita distância, bate de canhota, colocado, gol! Atlético faz 1 a 0 aos 13 minutos. Olha que ele nem tomou tanta distância assim, ó, e bateu de... Aquele cara deitado, Hulk na cobrança, pé esquerdo, bateu, gol! Para o Atlético, 0 para o Democrata, Hulk de pé canhoto, e a bola foi... Não tem como negar, ele bate bem na bola. Mas me diz aí nos comentários, qual desses golaços você acha que foi o mais bonito? Eu gosto muito do top 2 da nossa lista. Mas vamos ver qual é o mais votado nos comentários. Um dos segredos de jogadores que batem bem na bola como o Hulk, o Roberto Carlos e o Ronaldinho Gaúcho, é a chuteira. Mas sabia que a chuteira mais importante do futebol não é mais fabricada? Pois é, todos esses jogadores que eu mencionei aí usaram em algum momento a famosa Total 90. Clica no vídeo que tá aparecendo na sua tela para conhecer a chuteira mais épica de todas e por que ela acabou.